Criança nova aí do lado, aí. É nóis, cambada. Canal Clandestino Channel aí, diretamente da Terra da Rainha. Tizão nas veias. Mais um capítulo da novela pra macho. Tamo aí parado. Parado, não. Agora liberou um pouquinho. Mas tá naquele empurra-empurra, né? Por causa do trânsito. Hoje estamos indo em direção a Rugby. Vou passar pra faixa de lá. Rugby, cidade de Rugby. Olha o menino, olha o menino. Desde lá de baixo, lá nessa. Tá bem intenso aí o trânsito hoje. De vez em quando para, depois solta de novo, depois para, depois solta de novo. Letra H, acho que esse caminhão aí vem lá da Hungária. Esse bosta aí desse Scania que tá passando aí agora aí, tá fazendo merda dele lá de trás, né? Esse cortou na frente do outro colega ali, que eu achei que ia arrancar a cabina dele. Empresa lá que estamos indo lá, empresa nova, nunca fui lá. Na nota aqui não tem nenhum endereço, né? Vamos lá ter que procurar lá. Debaixo lá do portozinho, lá perto de casa, até lá na empresa dava 150 milhas. 200 e tantos quilômetros aí. Como é que vai estar essa M1 aí agora? Depois a gente entra nela e segue nela até chegar na M6 lá em cima. Praticamente essa aqui é a estrada que eu fazia todo dia de noite pra ir lá pra TNT.
Passava sempre por aqui. E o horário lá era sempre o inferno. Fila, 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 fila. Porque na parte da tarde que o pessoal tava saindo de Londres, né, pra voltar pra casa. Aí era qualquer batidinha, qualquer coisinha e virava uma encrenca isso daí. Parece que tá de boa. Essas junções deles aqui, tipo, pra sair de uma rodovia pra entrar na outra, eu acho muito bem organizado, né? As faixas, né? Sempre duas ou três faixas, né? No caso aqui são três faixas. A da direita aí já sai logo. Depois um pouquinho mais pra frente, né? Que aí dá o espaço, dá o tempo do que entrou antes jogar pra faixa de lá, né? Tipo, aí eu entro aqui já. Aí tem a terceira faixa aqui, né? A minha esquerda aqui agora, aqui, ó. E dá tempo de eu jogar pra lá, ó. Pro outro, agora não tem mais, mas dava tempo de eu tirar pro outro motorista, né, entrar aí também. Ó, então, jogou pra cá, jogou pra lá, como é que é aí, ô, da feira? Muito bem organizado, né? Aí quando o trânsito aumenta demais também, eles abrem a faixa de emergência ali, né? O acostamento. De fluir mais um pouco, né? Rugby. Aí a placa, aí Lutterworth. Demorou demais a conta, canseira. Quase 4 horas já. 4 horas de direção. Só a capa da gaita.
empresa chama Lemon. Vamos ver se a gente acha ela fácil. Ontem eu tava lendo um artigo interessante aí sobre a Tesla. Deixa eu olhar aqui primeiro pra lá. Tinha uma entrevista lá do... acho que é Elon Musk. Elon ou Elon Musk. Eles estão projetando lá um caminhão, né? Praticamente elétrico. Pode chegar até 300 milhas aí com uma carga de bateria, né? Cheguei a 500 quilômetros mais ou menos. Que creio que eles devem apresentar esse modelo aí, esse caminhão agora, nesse mês, né? Setembro. Aí tava lá falando lá sobre o abatimento dos custos, né, do transporte. Achei super interessante. Perto aqui, hein? 500 quilômetros aí, né? Com a carga de bateria. São tá, é muito, né? Bastante, é bom, é ótimo. Tem que ver as estruturas aí para recarregar e tudo mais, né? Industrial Butter Sleep. Acho que é nessa daí. Tá falando aqui não, mas isso aqui tá tudo incompleto. Tesla. Eu tinha lido uma coisa também na revista aí que os investidores aí, quem tá investindo naquela marca lá, né? Por enquanto não tá tendo grandes lucros, né? Porque ainda não tá vendendo como deveria vender, né? Como eles achavam que ia vender, né? Obviamente não pelo carro em si, que de propaganda ele tem muita, né? Parece ser bom. Mas é por infraestrutura, né? Tipo aqui na Inglaterra já tá tendo bastante já nos postos aí, já no centro da cidade mesmo aí. A gente vê bastante aí os lugares para recarregar carro elétrico, né? Mas tem lugar que nem tem, né? Tipo lá na Itália mesmo, que eu lembro, lá era um ou outro lugar que tinha. É muito pouco, né? Tem aumentado agora mais, mas era muito pouco. E com essas leis aí que estão mudando, que eles querem, né, aprovar, que estão aprovando tudo aí pra cortar os carros a combustão, né? 2040 aí. Eles têm que colocar um investimento muito grande aí
essa parte dos elétricos. Deve ser por aqui, ó. Hunter's Lane. Tá aí, ó. Olha lá a empresa lá. Olha lá. Caí de frente com ela. Aí foi top. Frente ou de ré. Deveria entrar de ré, né? Vou perguntar o tio aí. Good morning. Okay. So turn around and so I'll park here and I'll wait for him. Yeah. Okay. You keep the paperwork or you keep? No, I'll keep the paperwork. Okay. Tem que entrar de ré. Vamos lá. Dá a volta ali, tem outro lugar que tá acabando de descarregar. E é só dar a resinha e enfiar lá dentro da, debaixo da grua, né? Lugar pra virar. Não tem, né? Tem que fazer manobra aqui. Bom, vamos esperar o colega lá acabar lá. E a gente enfia lá dentro. Porque agora ele acaba. Olha lá, o rapaz saiu. Vamos manobrar lá, né? Tem que ir lá desamarrar ainda.
Já coloca na boca da... da cachopa. E vou lá soltar a cinta. Depois eu acabo de empurrar lá pra debaixo da... da grua, né? Vamos ver aqui já. 100%. É só desamarrar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eixos na carreta e 4 no cavalo. Aí sim, hein? Direção esquerda. Netherlands, Holanda. 14 eixos aí, ô bruto. Bom, eu tava lá no... no... naquele descarregue, né, a gente entrou. Já saí, já fui lá fazer outro carregamento. Tá carregado aí com os blocos de concreto. E agora vamos, já tô chegando no segundo aqui já, né? São 3h22 da tarde, 3 horas e 22 minutos da tarde. Não da manhã, né? Obviamente. Só a capa da gaita, cansada pra caramba. E vim numa correria maluca lá de cima até aqui. Deu mais de 200 km aí. Pra chegar antes das 4, né? Já as 4 ali já não nos carregam mais, então. As motos antigas, ó. A saída não, porque senão bom dar essas brecadas fodidas assim não. Apesar que tá amarrada, belezinha, mas é sempre bom evitar, né? Nunca se sabe.
rodovia tá bem aqui do lado aqui, ó. Atrás a caixa de brita aqui por causa dos caminhões perder freio. Aqui atrás aqui acho que tem um circuito. Brands Hatch. Vamos lá, que tá faltando só uma merreca agora. É a rodovia aí, ó. Antigamente essa aqui que era a rodovia, né? Saía lá de Londres e ia lá pro porto, lá de Dover. Paddock. E é isso aí, galera, mais um videozinho com vocês aí. Pescoço doendo, eu tô com a bunda doendo, as pernas doendo, as costas doendo. Mais uma viagem com vocês aí, levando a galera pra dar aquela passeada, acabar de limpar lá onde queimou. Que foi onde deu aquele incêndio. Aí o cliente aí. Vamos lá, mais um vídeo com vocês. Se inscreva no canal aí, deixa aquele like. Compartilha aí com seus amigos aí para dar aquela força, aquela moral. Aí o galpão aí que pegou fogo. Tá sem telha. Completamente sem telha. Vamos correr lá no escritório lá, desamarrar. Pra eles carregar a gente, né? É nóis! Beijo na bunda, até a próxima e fumo!